Mulheres, como eu falei ontem para vocês, essa data 19, 20 e 21 já estava na agenda dos céus para abençoar as nossas vidas. O Senhor já está aqui. Quem sabe, eu não sei o que você teve que deixar para estar aqui, o esforço que você teve que fazer para estar aqui, mas o Senhor sabe, Ele te chama pelo nome, Ele te conhece, Ele conhece o seu coração, Ele conhece as suas necessidades, Ele conhece as suas expectativas. O Senhor está aqui nessa noite para abençoar a sua vida, para derramar a glória e o sobrenatural dEle sobre você. Você está preparada para receber do Senhor? Você está preparada para receber do Senhor? O tema da nossa conferência é liberte-se, liberte-se. Já temos vivido essa graça, essa unção de liberdade. Ontem, quando a Lu, quem teve aqui ontem com a Lu Alone? Quem já acordou diferente? Eu custei a dormir para associar tudo que o Senhor derramou na nossa vida. Mas ontem, quando ela saiu da conferência, ela falou assim: pastora, que igreja é essa? Ela disse que igreja que tem uma liberdade no espírito. Ela disse, eu me senti em casa. E assim, quando é liberdade, quando tem a liberdade no espírito. Por isso eu quero dizer para você, abre o seu coração. Deixa tudo lá fora. Tenha liberdade, você está na casa do seu pai. Você sabia que você está na casa do seu pai? Ele está aqui para te abraçar, para te receber, para te pegar pelos braços. Eu não sei qual é o milagre que você está precisando, mas o Senhor sabe. E o favor do rei, o rei já está aqui, o favor do rei já está para as suas princesas. Eu quero que você levante a sua mão e comece a orar e comece a agradecer a Deus pela oportunidade de você estar aqui na sua presença. De você estar na sua casa. De você experimentar da sua glória. Ei, o Pai está aqui, o Rei está aqui. Ei, filha, Ele te chama para perto. Ele te chama para que você veja Ele. É Ele. Tudo vem dEle, tudo é para Ele, tudo é por Ele. Levante a sua voz e fala: Senhor, eu estou aqui. Senhor, me veja nessa noite, toca o meu coração, me encha da tua presença. Ele está aqui para que você veja a sua face. Aleluia, aleluia. Quem crê, diga um amém, um glória a Deus. Se expresse na presença do Senhor. Aleluia, glória a Deus. Antes de a gente começar, antes de eu chamar a pessoa que vocês já estão esperando, eu quero fazer uma coisinha com vocês. Quem aí tem celular? Liga uma lanterna do seu celular e vamos fazer um videozinho bem legal antes da gente começar? Isso aí, todo mundo liga a lanterna do celular. Eu vou esperar porque tem gente que não é tão tecnológica. Pede ajuda para a amiga jovem que está do seu lado. Eu sou dessas, eu sempre peço ajuda para o meu filho. Ai, que glória. Quem já sente a glória do Senhor aqui nesse lugar? Que coisa mais linda. Vocês vão falar comigo assim, tá? Originais. Tá, então eu vou falar um, dois, três, tá? Um, dois, três e... Ai, que lindo! Tá vendo o Luan? Tá, agora o Luan vai, porque o Luan é o filmmaker. Eu? Tu, né? Pera aí. Aqui, Luan. Ó, não pode ter erro, tá? Eu falo um, dois, três, Luan. Um, dois, três e... Estão contratadas para a próxima novela da Globo. Glória a Deus, aleluia. Jesus é maravilhoso, Ele está aqui. E eu quero trazer essa convidada muito especial, que tem impactado as nossas vidas, tem impactado o Brasil com adoração. Quantas de vocês oram
ouvindo essa voz, não é, gente? Quantas de nós, a gente vai lá fazer o nosso devocional e a gente coloca aquela voz para orar, para falar com o Senhor. Então, com vocês, na nossa conferência Originais 2022, Gabriela Rocha! Aleluia, a paz do Senhor, a paz do Senhor, igreja, que honra, que alegria nós estarmos aqui reunidos essa noite, em nome do nosso amor, em nome do nosso Senhor, quantas apaixonadas por Jesus nós, quantas de vocês conseguem ter muitos motivos para agradecer a bondade de Deus. Quem já experimentou Jesus, quem já, né, pisou no Santo dos Santos, sabe o quão poderoso, o quão maravilhoso Ele é e o quão detalhista Ele é também. Nós mulheres, nós somos tão detalhistas, né, e eu tenho visto muito isso. A bondade de Deus nos mínimos detalhes do meu dia. Às vezes nós pensamos apenas em coisas muito grandes, em milagres muito grandes, em coisas muito, né? Sendo que um relacionamento não é feito apenas disso, mas do nosso dia a dia com Deus, da nossa intimidade, dos nossos pequenos desafios também, dos nossos mimos que nós ganhamos do nosso Abba. Esse é o nosso relacionamento com Jesus. Então hoje, esse momento que nós vamos passar juntas, mesmo sem a gente se conhecer, nós estamos reunidos como noiva, como igreja nesse lugar, em nome do nosso amor, em nome de Jesus. E quantas desejam experimentar algo novo em Deus essa noite? Você pode erguer as suas mãos a Ele. Ergue as suas mãos a Ele, feche seus olhos, sabe? Comece a agradecer a bondade de Deus, a grandeza dEle. Comece a agradecer porque se você está aqui com as suas mãos levantadas, se você está aqui respirando, se você pode abrir a sua boca, é pela graça de Deus. É porque Ele é bom, porque Ele não mudou. Ergue as suas mãos, feche seus olhos, comece a entrar na presença de Deus. Com toda a sua gratidão, com a intenção certa, com a expectativa no lugar certo. Entre com o seu coração derramado, com o seu coração contrito, com o seu coração disposto a oferecer tudo, tudo, tudo a Ele. Não uma parte, não poucas coisas, mas o seu tudo essa noite. Você sabe o que é o seu melhor, você sabe qual é o seu sacrifício. Então por isso abra o seu coração a Ele essa noite. Abra o seu coração a Ele essa noite. Nós chamamos Jesus, nós te entronizamos neste lugar. Thank you.
Minha
distante de ti, Senhor, não posso viver. Não vale a pena existir. Escuta o meu clamor, mas que o ar que eu respiro, preciso de ti. Esse é o nosso clamor, Jesus. Esse é o nosso clamor, Jesus. Amado nos leva ao teu encontro.
Espírito, enche a minha vida, Espírito, enche a minha vida, enche-me com teu poder, pois em ti eu quero ser. Espírito, enche o meu ser. Diga, Espírito, enche a minha vida. Espírito, enche a minha vida. Enche-me com teu poder, pois de ti eu quero ser. Espírito, diga, as minhas mãos eu quero ler e em louvor te adorar. Meu coração eu quero ler. Seu coração é nessa noite. Se renda por completo, se renda por completo. E em louvor te adorar. Meu coração eu quero derramar ti, ó Rei Jesus. Diga, coramos a ti, ó Rei Jesus. Diga, adoramos o teu nome, nos rendemos aos teus pés, suas mãos, igreja, rega sua voz a ele e diga, coramos a ti, Rei Jesus, coramos a ti, Rei Jesus, adoramos o teu nome. Consagramos todo nosso ser a ti. Erga suas mãos, erga sua voz a ele, declare e diga, coramos a ti. Rendemos a
consagramos todo o nosso ser a Ti. Consagramos todo o nosso ser a Ti. Sedentos de Ti, vem, ó Deus, vem, ó Deus. Enche este lugar, meu desejo é sentir Teu poder, Teu poder. Oh, oh, oh. Nós estamos aqui tão sedentos de Ti, vem. Este lugar, meu desejo é sentir Teu poder. Diga! E então vem me incendiar meu coração. Quero ouvir o som do céu. E então vem me incendiar. Diga, nós estamos aqui tão sedentos de Ti. Vem, ó Deus, vem, ó Deus. Erga suas mãos com autoridade, erga sua voz, diga, Teu poder. Não há outro além de Ti, não.
te damos honra. Com todo o meu ser, com tudo que há em mim. Diga, teu é o poder, tudo é teu, tudo é meu. Sempre amei. E então vem me incendiar meu coração. Quero ouvir som do céu, do amor contemplar. E então vem me incendiar meu coração. Quero ouvir o som do céu, do amor. Erga suas mãos, igreja. Erga suas mãos a Ele essa noite. Feche seus olhos. Comece a ir além de uma melodia, além de uma música. Rega suas mãos, renda tudo a Ele. Renda tudo a Ele, se renda como uma criança. Se renda como uma criança apaixonada, desesperada. Dê a Ele a honra, dê a Ele o domínio. Dê a Ele os seus sonhos, dê a Ele os seus planos. Renda tudo a Ele, seus anseios, seus medos. Renda tudo a Ele essa noite. Rega sua voz, diga a Ele. Seus juízos e os seus caminhos, quão profundas riquezas, diga, quão insondáveis seus juízos. Rega sua voz, diga a Ele amor.
suas mãos e declarar, declare e diga. Enche-me,
pra te adorar. Eu vim pra te adorar. Feche seus olhos nessa noite. Feche seus olhos. Encontre Ele essa noite. Encontre o seu amor. Eu existo para estar aqui em Ti. Em Ti. Ele não mudou.
és pra sempre. Exaltado és pra sempre. A morte venceste, o véu tu rompeste, a tumba vazia. Sentem Jesus aqui essa noite. Aplauda ele. A nossa arma mais forte é a nossa adoração. Não quando a gente se rende, não quando a gente canta uma música, mas quando a gente se rende por completo. Quando a nossa vida se torna uma vida de adoração a Ele. Pois tudo que você faz, tudo que você é, é rendido aos pés de Jesus. Eu oro para que esse momento que nós passamos juntos, que não possa ser só mais um dia, mas que você possa estar disposto a realmente viver para Cristo. Viver para Ele. Desejar Ele. Mais do que seus sonhos, mais do que seus planos. Amar Ele. Amar e estar apaixonado por Ele. Quantos desejam isso? Você pode erguer as suas mãos a Ele, Pai. Nós amamos a sua presença, amamos o seu mover, Jesus. Obrigado, Jesus, pelo teu sangue derramado na cruz por nós, que nos libertou, que nos tornou filhos. Senhor, nós te honramos, nós erguemos o seu nome, Jesus, neste lugar. Que venha o seu reino, Pai. Faça a tua vontade em nós. Que quando o Senhor olhar para nós, que o Senhor possa se alegrar. Nós te amamos tanto. Obrigado pela sua presença, Jesus. Em nome de Jesus nós oramos. Amém. Aplauda o nosso amor essa noite. Glória a Deus.
Eu já falei isso ontem, né? A gente se sente flutuando, não é, mulheres? A glória de Deus é tão viva, é tão poderosa nesse lugar. Eu quero compartilhar, dividir com vocês uma palavra que o Senhor me deu para essa conferência, o tema que o Senhor me deu para essa conferência. Vocês estão aqui junto comigo, amém? Sequem as lágrimas, eu vou dar uns segundinhos aí para você, tá todo mundo assim. Eu falo assim, por que que a gente vem para um momento como esse, toda maquiada, né, mulher? Não é? Amém, mulheres? Vocês estão aqui comigo? Glória a Deus. Deus é maravilhoso, a glória dele é tão viva, tão poderosa. E... Tá. Eu queria que você fechasse seus olhos mais uns segundinhos para a gente estar agradecendo ao Senhor por esse tempo. Obrigada, Pai, pela Tua glória. Obrigada, Senhor, por esse tempo tão precioso de adoração. Obrigada porque quando nós entramos na Tua presença, nós estamos no melhor lugar. Prepara o nosso coração para receber da Tua palavra, do Teu ensino, da Tua instrução. Obrigada por essa noite, obrigada porque o Senhor separou esse tempo para cuidar do nosso coração. Em nome de Jesus, amém. Quem crê diz amém. A mulher, ela é tão atarefada, a mulher, ela é tão cheia de responsabilidades, não é, mulheres? A gente acorda já tendo que dar conta de um monte de coisa, e aí a gente dorme e vê que não deu conta de nada, não é assim? A gente não é assim, mulheres, né? A mulher, ela tem muitas tarefas, e eu falo que quando tem algo assim para nós temos que parar e cuidar do nosso coração. Nós temos que cuidar das nossas emoções, assim como Salomão fala, né? Cuide do seu coração, porque deles procedem as decisões da vida. Queria um tecladinho aqui, Thiago, se tiver para mim. Consegui? E o tema da minha ministração dessa noite, está aqui o tema? Levantada para esse tempo. O Senhor me deu o tema, nós estamos em maio. Março, a gente teve aqui na igreja, acho que foi março, a gente teve uma vigília, e num momento assim de vigília, de adoração, de muita entrega, o Senhor me dava uma palavra, liberdade. O Senhor me dava essa palavra, liberte-se, liberdade. Eu disse, Senhor, o que Tu quer falar? Senhor, o que Tu quer ministrar ao nosso coração? E o tema dessa conferência nasceu dessa vigília. E eu creio que o Senhor está levantando mulheres libertas. Mulheres libertas que vão libertar. Mulheres libertas que serão libertadoras. O Senhor está levantando uma geração de mulheres assim. E sabe, eu estava numa conferência em São Paulo. Quando que eu fui para São Paulo, Lu? Agora, né? Faz umas duas, três semanas a gente foi para uma conferência em São Paulo. Lá com, alguns conhecem, o Theo Hayashi. E ele fala numa das ministrações dele que ele disse... É a geração das mulheres. Deus está levantando uma geração de mulheres. E eu disse, uau! E sabe quem é mulher? Sou eu e é você. Fala assim, sou eu, pastora. Fala assim, sou eu. Vocês estão entendendo que é você? Amém. Não é a pastora, é você. Deus te levantou para esse tempo. Primeiro Ele quer te libertar. Depois Ele quer te posicionar para que você seja uma libertadora. Eu quero ler com vocês Esther, capítulo 1, versículo 16. Esther, capítulo 1, versículo 16. Deixa aqui porque eu vou explicar aqui esse versículo para vocês. O rei Xerxes era um rei que governava um grande império. E aí ele deu, esse rei, depois de 3 anos, ele deu uma festa de 180, uma festa de 180 dias, uma festa de 5 meses.
Gente, eu faço uma conferência de 3 dias, os cabelos brancos, eles nascem assim da minha cabeça, né? Mas esse rei, ele deu uma festa de 180 dias para mostrar toda a sua glória, todo o seu poder, toda a sua majestade. E depois, né, que esse rei, ele dá essa festa, ele vai dar mais uma festa de mais 7 dias lá para o seu povo. E esse rei, ele dá essa festa e ele demonstra a sua generosidade. Ele dá comida, ele dá bebida para todo o seu povo. E lá no 7º dia, ele chama a esposa dele, a rainha Vasti. Porque ele queria mostrar para os nobres a beleza da esposa. Ele queria apresentar a esposa para os amigos, né? E a Bíblia fala que Vasti era muito bonita. Então, quando a Bíblia fala, eu imagino assim, que quando a Bíblia fala que a mulher é bonita, é porque ela é bonita, né? A gente já imagina assim, aquela top model, ela é bonita. E aí, o que, que acontece com a rainha Vasti? A rainha Vasti, ela se recusa. A rainha Vasti, ela desobedece a ordem do rei. Ela não entendeu quem ela não entendeu a posição dela e ela se recusa a obedecer a ordem do rei. Aí chega o momento desse versículo aqui. Memucan, um dos sábios, porque o rei fica muito incomodado, ele fica indignado com o comportamento dessa mulher, da esposa dele, ele vai aos sábios e pergunta: o que eu tenho que fazer com ela? E ele fala: Memucan respondeu ao rei e aos nobres: a rainha Vasti ofendeu não somente o rei, mas todos os nobres e cidadãos das províncias do império. Preste atenção nisso aqui, mulher. Mulheres de toda parte começarão a desprezar o marido quando souberem que a rainha Vasti se recusou a comparecer diante do rei. Olha como a Bíblia é atual. Então ele fala o seguinte: antes de terminar esse dia, as esposas dos nobres do rei em toda a Pérsia e a Média saberão o que a rainha fez e começarão a tratar o marido da mesma forma. Haverá então um grande desprezo e indignação sem fim. Sabe quem era a rainha Vasti? Fala que quando o rei estava dando uma janta, a rainha Vasti também estava recebendo as mulheres e também estava recepcionando. A rainha Vasti era, para o tempo dela, uma influenciadora. Ela era uma mulher que influenciava. A posição dela, o posicionamento dela era uma posição de influência. O que aconteceu com a rainha Vasti? Ela não entendeu a posição dela, ela não entendeu o posicionamento dela. Quando ela desobedece o rei, ela poderia passar então a influenciar negativamente aquelas mulheres. Os sábios falaram: ei rei, sabe o que vai acontecer? Assim como essa mulher desprezou o rei, assim como essa mulher desprezou seu marido, assim como essa mulher teve um comportamento que não foi adequado para a sua posição, as mulheres olharão para ela e farão como ela. Nós vivemos uma geração de mulheres que também influenciam como a rainha Vasti, que influenciam no seu mau comportamento. No momento que essa rainha, ela não compreendeu o lugar que ela ocupava, ela foi destituída daquele lugar. Eu quero dizer algo para você, mulher, e você tem que entender isso nessa noite. Para cada Vasti existe uma Esther. Para cada Vasti na nossa geração existe uma Esther. Para cada Vasti que não compreende o seu lugar, que não vive de acordo com o lugar em que está, o comportamento ou o caráter adequado para o lugar em que está. Para uma mulher que pode influenciar negativamente uma próxima geração, o que seria da próxima geração se a rainha Vasti continuasse naquele lugar? Ela tinha que ter saído daquele lugar. E quando a rainha Vasti sai, começa a história da rainha Esther. Começa a história de Esther. Uma menina, uma moça órfã, estrangeira. Fala que os seus pais haviam morrido e ela era cuidada por um primo, e o primo era um pai adotivo dessa moça. Nós vivemos uma geração de Esther. Deus tem levantado as órfãs, as estrangeiras,
aquela que não deveria ocupar o lugar de uma rainha. Mas eu quero dizer para você, queridas, que o Senhor vai fazer coisas com você que você nem imagina. O Senhor vai colocar você em lugares que você nem imagina. Uma geração de Esther, uma geração de mulheres posicionadas para libertar. O Senhor está levantando essa geração de mulheres simples. Sabe, a pastora Michelle ontem falou uma frase, me entrou aquela frase, né? Mulheres com essência, sem aparência. Deus está levantando essas mulheres, mulheres de essência, sem aparência. Puras na sua essência, comprometidas com o Rei, que sabe quem são. Comportamentos corrompidos, eles influenciam. Nós temos vivido uma geração de comportamentos corrompidos, sim ou não? Nós temos vivido numa geração de extrema exposição e essa exposição tem influenciado e tem nos confundido, sim ou não? Eu sigo uma blogueira bem famosa, um monte segue, chamada Tássia Neves. Eu particularmente gosto muito dela. E esses dias ela abriu uma caixinha de pergunta e a pergunta para ela foi o seguinte. Por que que você não mostra muito... Desculpa a palavra... Bunda. Por que você não mostra muito a bunda? E eu gostei da resposta dela. E ela falou assim, por que eu deveria? E eu gostei da pergunta. E eu gostei da resposta. Porque eu fiquei pensando, por que essa pergunta? Sabe, pra quê? Por quê? Porque hoje vive normal. A gente tá numa geração que é normal a exposição. E a influência, você não consegue mais influenciar pela sua essência. Então você vai ter que influenciar pela sua aparência. E até quando a sua beleza ela já não está mais influenciando, você vai ter que influenciar pela apelação. Porque hoje a apelação está tomando lugar. No lugar, de repente, de nós mulheres mais maduras, não, mas dessa geração, dessas meninas que estão aqui, enquanto eu pregando, elas estão comendo, não estão nem aí para aquilo que eu estou falando. Mas essas meninas que estão aqui... E eu glorifico a Deus, porque a minha filha veio, mãe, eu quero tirar uma foto com a Lu Alone. Eu disse, glória a Deus. Mãe, eu quero tirar uma foto com a Gabriela Rocha. Eu disse, glória a Deus. Porque nós precisamos de mulheres que influenciam a próxima geração. De mulheres, de moças comprometidas com o Rei e com o Reino. Esther capítulo 2, versículo 8. Então Vashti é destituída do lugar dela. E aí é feito um concurso de beleza. O crente ele gosta de romantizar um pouco a história de Esther, queridos. Mas a história de Esther ela é bem difícil. Ela vai para um harém, ela vai para um concurso de beleza. Não é fácil não o processo dela. Ela vai, no capítulo 2, fala que ela chega... os sábios falam para o rei, você precisa de uma nova esposa. Então, é convocado, é trazido as mulheres bonitas para o harém do rei, até que o rei fosse, pudesse escolher uma nova esposa para ocupar o lugar de Vashti. No versículo, capítulo 2, versículo 8 diz, como resultado do decreto do rei, Esther e muitas outras moças foram trazidas ao palácio real, na fortaleza de Susã e colocadas sob os cuidados de Egai, o encarregado do harém. Egai ficou muito impressionado com a beleza de Esther e a tratou com bondade. Sem demora, providenciou que ela recebesse comida especial e tratamento de beleza. Também lhe designou 7 moças escolhidas do palácio real e a transferiu com as jovens para o melhor lugar do harém. Mardoqueu, o seu pai, havia instruído Esther a não revelar a ninguém sua nacionalidade nem a origem da sua família. Nesse momento... Esther, ela não saiu do lugar da casa dela e foi para o trono. Ela fica nesse processo de embelezamento. Ela vai para o harém. Quando Deus nos chama para o lugar que Ele quer nos levantar, a gente vai para esse lugar de processos. Ela teve que mudar a comida, ela teve que passar por um tratamento de beleza. Sabe, ela teve que mudar a cultura dela, ela teve que mudar a maneira dela de falar, ela teve que mudar a maneira dela de andar, ela teve que mudar, ela teve que transformar, porque para onde Deus estava colocando Esther, era necessário esse processo no harém.
Quem aqui gostaria de estar num harém? O harém é um lugar de incertezas. O harém é um lugar de processos. Ela não sabia se ela seria a rainha. Mas essa moça, ela está o tempo inteiro ali obedecendo. E ela tem uma graça diferente, porque diz que Egai, o que estava cuidando daquele lugar, ele já gostou dela. E ele começou até a trazer algumas coisas mais especiais para ela. Quando Deus nos levanta, Deus começa a colocar os Egais do nosso lado. Deus começa a colocar pessoas que vão te ajudar no processo. Você não está sozinha para onde Deus está te levando, para o lugar que Deus vai te colocar. Ele vai colocar pessoas que vão te ajudar no processo de transformação. Quem sabe você vai ter que mudar o jeito de falar, o jeito de se comportar. De repente você vai ter que mudar um pouco a aparência. Eu não sei o que Deus vai ter que mudar, mas para onde Ele está te levando, esse processo de transformação é necessário. Não é fácil, mas é necessário. É um lugar de medo. É um lugar de incerteza. É um lugar que é melhor a gente estar no lugar. Por que me tiraram da minha casa? Estava tão confortável. Eu estava lá, ninguém sabia meu nome, ninguém sabia quem eu era. Eu estava lá quietinha. Inclusive, eu já estou nesse lugar e, o meu pai falou: não conta para ninguém que você é uma estrangeira. Ei, para de contar para os outros os seus defeitos e seus erros. Para de expor para as pessoas. Porque Deus nunca olhou para Esther como uma órfã estrangeira. Deus sabia que ela seria a rainha libertadora do seu povo. Às vezes a gente está se olhando no espelho e está dizendo: eu sou isso, eu sou aquilo, a minha origem, o meu passado, a minha história. Deus não está vendo isso, Deus está vendo para onde Ele já te levou, antes mesmo de você saber. Ei, Deus está levantando essas mulheres na nossa geração. Fala para a irmã que está do seu lado: você é Esther nessa geração. Você é Esther nessa geração. Quem sabe você não está entendendo, mas você é Esther, você está pensando: Cristo não me conhece. Mas ei, Esther estava lá, quietinha, ninguém sabia quem ela era. Mas o Senhor sabia. Sabia que o Senhor sabe quem você é? Ele sabe. Esther capítulo 4, no versículo 10, eu sou apaixonada por isso aqui. Então Esther mandou o ataque dizer a Mardoqueu, todos os oficiais do rei. Ah, deixa eu chegar aqui. Eu já chego no versículo antes da história. E aí, o que que acontece? Resumindo, tem 10 capítulos, né? Esther é escolhida como rainha. Tá lá, bela e formosa, sendo a rainha do rei. É bom, né? A rainha do rei, né? Acho que é óbvio. Podia ser uma rainha viúva, mas é a rainha do rei. Ela tá lá, a rainha. Poderosa, linda. A Bíblia fala que Esther era bonita. Meu Deus. E aí Esther estava lá, no trono. De repente chega a notícia e acontece uma situação em que vem um decreto dizendo que todos os judeus seriam exterminados. Todos os judeus iriam morrer. E ela não havia falado para ninguém que ela era judia. Ela não havia contado para ninguém que ela era uma estrangeira. Ela estava lá bela e formosa, uma judia infiltrada no reino do rei Xerxes. E aí chega o momento que eles pedem, né? Vai lá, Esther, pede para que a gente seja liberto. Vai lá interceder por nós. Tu tá aí. Tu tá do ladinho do rei. Então Esther mandou o ataque dizer a Mardoqueu, todos os oficiais do rei e até mesmo o povo das províncias sabe que qualquer pessoa que se apresenta diante do rei no pátio interno, sem ter sido convidado, está condenado a morrer. A menos que o rei lhe estenda seu cetro de ouro. Além do mais, há 30 dias o rei não me chama à sua presença. E o recado de Esther foi transmitido a Mardoqueu. Mardoqueu enviou essa resposta a Esther: não pense que por estar no palácio você escapará quando todos os outros judeus forem mortos. Se ficar calada num momento como este, alívio e livramento virão. Sabe quando a gente se cala? Sabe quando a gente nega de viver o chamado? Sabe quando a gente se nega a viver aquilo que Deus colocou nas nossas mãos? É o que Ele está falando aqui. Olha, se você ficar calada num momento como este, alívio e livramento virão de outra parte para os judeus. Vai vir. Porque Deus é Deus, a palavra dEle se cumpre. Independente do nosso sim e do nosso não, a obra vai continuar.
Agora ele disse, mas você e seus parentes morrerão. Quem sabe não foi justamente por uma ocasião como essa que você chegou à posição de rainha? Então Esther enviou essa resposta a Mardoqueu: vá, reúna todos os judeus de Susã e jejuem por mim. Não comam, não bebam durante 3 dias e 3 noites. Minhas criadas e eu faremos o mesmo. Depois iremos à presença do rei, mesmo que seja contra a lei. Se eu tiver de morrer, eu morrerei. Mardoqueu foi e fez tudo conforme as instruções de Esther. Esther disse para o tio vai lá, Esther, intercede por nós. E ela disse, meu tio, eu vou morrer, se o rei não chama, se o rei não estender o seu cetro, a gente vai morrer, eu vou morrer. E ele olha para ela, ele está querendo dizer para ela o seguinte: não se distraia com a sua posição. Quem sabe não foi para um tempo como esse que Deus te levantou como rainha. Quem sabe não foi para um tempo como esse que Deus te colocou no lugar que você está. Quem sabe não foi para um tempo como esse que eu dei tudo que eu dei para você. Que eu coloquei tudo nas suas mãos. Quem sabe não foi para um tempo como esse que eu realizei os seus sonhos. Eu te dei o teu marido, os teus filhos, a tua casa. Quem sabe não foi para um tempo como esse que hoje você desfruta de algo. Mas ei, não se distraia com a sua posição. Porque o que eu coloquei na sua vida é muito maior do que o trono hoje que você está sentada. Deus, ele nos dá o trono, mas esse trono, ele tem um propósito. Deus nos colocou nessa geração, nesse tempo, para esse momento, porque nós temos um propósito para cumprir. E às vezes a gente não quer. E quando Esther fala, sim, Senhor. E para mim isso é muito forte, quando ela disse, eu vou na presença do rei interceder. Mas assim, se tiver que morrer, eu morrerei. E é essa fé, essa é a força e a ousadia que tem que sustentar o coração das Esther no nosso tempo. A gente tem vivido um tempo que tem sido muito difícil se posicionar diante da nossa cultura, diante da nossa geração. Que você que é estudante, você que é mãe, você que é esposa, durante todo, desde o originais do ano passado até para esse, durante todo esse ano, eu tenho me posicionado nesse lugar que é difícil de falar, de resgatar o original da mulher. Sabe, de trazer a mulher para o lugar que é dela, dada por Deus desde o início. Desde o início Deus já tinha um formato para nós. Eu amo quando tem lugares que tem só mulheres, um ambiente que tem só mulheres, porque Deus deu algo único para nós. Não é para a gente ser como homem, não é para a gente ocupar o lugar do homem, não é para a gente competir com o homem. Deus deu um lugar que é só nosso, é só para nós. E nós temos que descobrir esse lugar. O nosso lugar não é de ser rei, o nosso lugar é de ser rainha. Rainha libertadora. Deus vai usar a sua vida para que você seja uma libertadora nessa geração. Quem está entendendo o que eu estou querendo dizer? E eu não preparei o que eu vou falar aqui para vocês, mas enquanto eu estava ajoelhada, o Senhor me lembrou, me levou a uma palavra que eu recebi, acho que uns 6 anos atrás, tinha uma conferência nessa igreja. E na ponta aqui, nessa ponta aqui, ó, nós não tínhamos esse tablado preto. Eu estava nessa ponta aqui, um pastor me chama, um pastor da Argentina, ele inclusive faleceu do Covid. E ele me chama no meio assim do povo e ele disse assim para mim, naquela época nós não pastoreávamos a igreja, essa igreja foi fundada pelos meus pais e há quase 5 anos eu e meu esposo estamos como pastores presidentes dessa igreja. Faz uns 6, 7 anos então, faz mais tempo. E nesse canto aqui, ele olha para mim e ele disse, Cris, Deus está te dando um desenho com mulheres. Nessa época, lembra, Ângela? Ângela lembra, tem gente que estava nessa conferência. E nós liderávamos jovens. Gente, é tão difícil falar para mulher, e eu disse, eu para mulher. Só que eu sou formada em design de moda. Pensa numa coisa que eu nunca quis ser pastora, gente. Eu fui estudar para ser uma profissional. Já falei algumas vezes para vocês. E ele falou isso para mim na hora. Porque tem horas que a gente recebe palavra e às vezes a gente é tão carnal que a gente não entende nem a palavra que a gente está recebendo. Na hora que ele falou isso, ele disse, Deus está te chamando, você vai ser uma voz para as mulheres. E Deus está te dando um desenho. Foi essa palavra que ele falou. Deus está te dando
Ele falou em espanhol: Deus está te dando um desenho com mulheres. Quando ele falou, eu disse: meu Deus, qual é a mulher que vai me ouvir? Né, pastora? A gente olha assim: quem é que vai me ouvir? E naquele dia eu disse: eu acho que o Senhor está me dando um negócio. Olha como é que a gente é. E eu lembro que naquela semana eu disse: Deus está me dando um negócio, olha, vou ficar rica. Ai, gente, é só renúncia. É só renúncia, é só dando. E aí, naquele dia, eu liguei para o filho da Jaque, o irmão da minha cunhada. E eu disse, eu chamo ele de Pico: Pico, eu recebi uma palavra do Senhor. Acho que Deus está me dando aí um negócio. Negócio de empreendimento. E eu falei o que eu estava pensando para ele. Mas foi tão de Deus, assim, o que ele falou para mim, ele não falou isso, mas ele me deu umas instruções que era como se ele dissesse, era como se o Espírito Santo falasse assim: filha, filha, tu não entendeu. Tu não está entendendo nada, mas calma, eu sei, filha, que tu ainda não está vendo o que eu vou fazer contigo. Alguns anos depois dessa palavra, o Senhor nos chama para pastorear essa igreja. Gente, eu nunca quis ser pastora, o Senhor sabe, meu marido sabe, minha família toda sabe. Eu estudei, eu me planejei, eu sou filha de pastor. Então, se tinha uma coisa que eu não queria, era ser pastora. Então, uma coisa que eu sei o que é pastorear. Eu cresci nesse ambiente. Sabe, eu fui aquela criança que o meu pai deu a casa de praia dele para construir uma igreja. O meu pai tinha 3 empresas, ele vendeu as empresas e deu para a igreja. Eu vi, sabe, os meus pais se doando e dando. E em alguns momentos do pastoreio, a gente que é filho é um pouco injusto. E só que eu casei com um homem que tinha chamado pastoral, e eu sabia disso, mas eu queria casar, né? Então casei. Eu disse: não vou perder esse homem, Senhor, mas eu sei que ele tem um chamado pastoral. Eu falo para as meninas: casem com um homem que ame mais o Senhor do que você. Porque eu casei um homem que amava mais o Senhor do que a mim até hoje. E quando eu tive o meu filho vai fazer 13 anos, mas quando eu tive o Arthur, e nós estávamos trabalhando, eu era estilista numa empresa, estava realizando meu sonho, gente. E o meu filho tinha alguns meses na cadeirinha do carro, e essa foi uma das cenas mais fortes. Eu já contei algumas vezes para vocês, mas não está me dizendo para falar de novo. O Rob disse assim: Cris, eu tenho algo para te falar. Eu disse: o quê? Ele assim: Deus está nos chamando para o ministério pastoral. E eu disse... A Jezabel se levantou naquele carro, gente. Eu disse: amor, assim, eu já sabia que um dia esse negócio ia chegar. Mas assim, tu sim, eu não. Eu vou seguir com a minha carreira. Mas assim, amor, bate aqui, tamo junto. Uma só carne, aquela história toda. E eu falei essa frase, porque eu não quero que o meu filho passe o que eu passei. Essa foi a frase. Eu estava definindo todo o meu destino por causa de dores do passado. Deus me lembrou dessa frase para eu dizer para você que tem mulheres aqui que você está definindo o seu destino por causa de uma dor, não pelo propósito do Senhor. Deus está te levantando como Ester nessa geração, e eu sei que a tua dor, sabe, aqueles teus traumas, eles estão gritando no teu coração, mas Deus fala: cura de uma vez esse negócio, se liberta. Porque eu quero que você seja conduzida por uma palavra para o seu destino. Não defina o seu destino pelo trauma e pela dor. Mas eu falei isso, foi um processo longo de Deus. Mas eu sempre servi o Senhor. Eu sempre fui apaixonada por igreja. Quem me conhece há muito tempo sabe. Tem gente que me conhece aqui, Ângela, Jaque. Desde menina, porque elas eram discípulas da minha mãe. Minha tia, a Vilma, me criou junto. Eu sempre fui a menina dos bastidores, gente. Eu sempre fui aquela da porta. Eu dava aula na escolinha. Eu cantava do louvor. Depois eu vou cantar pra Gabriela Rocha, ver se ela gosta da minha voz. Quem sabe um dia ela me chama pro tour dela. Mas eu só cantava porque eu era filha do pastor, Gabriela. Só. Filho do pastor tem as suas vantagens também. Igual a minha filha: mãe, posso bater foto com a Gabriela? Disse: minha filha, você é a filha do pastor. É lógico, você pode. Você tem acesso. Hoje eu defendo meus filhos, gente. Meus filhos, minha casa em primeiro lugar. E foi um processo, eu sempre amei isso. Tinha retiro, eu ia para a cozinha. Você teve um lugar que eu nunca, né, gente? Você já me viu cozinhar, fedendo a cebola.
Eu era assim, amava isso, amava liderar. A liderança, ela era uma coisa natural, eu nunca forcei nada. Sempre estava ali, mas meu marido teve um tempo que ele começou a dizer assim, Deus te chama para a palavra. Porque eu sempre fui, sabe, quando eu desenvolvi aquele, o caderno de anotação, eu não quero fazer para vender, gente. Enfim, vocês sabem. Mas é porque desde menina eu tenho um caderno com Deus, eu tenho um caderno de anotação e quem sabe isso te inspire. Os meus cadernos, eu tenho hoje, eu comecei a guardar de uns anos para cá, mas eu terminava e botava fora. Eu disse, meu Deus, quanta preciosidade. Eu botava nome de pessoas, eu orava por pessoas. Com 15, 16 anos, eu tinha nome das amigas do colégio no caderno, eu orava por elas. Eu sempre fui apaixonada pelo Senhor, mas eu nunca usei o nome dos meus pais para surfar na onda dos meus pais. Vocês estão entendendo? Meus pais eram pastores, eu nunca quis surfar na onda deles. Eu queria ouvir o chamado de Deus na minha vida, eu tinha que viver a minha própria experiência com Deus. E eu sempre fui de bastidor, e o meu marido começou a dizer, Deus está te chamando para a palavra. E eu disse, amor, eu tenho pavor desse lugar, eu tenho pavor do público, do microfone, me dá dor de barriga, tem dia que eu passo mal mesmo. E o Senhor, ele disse, mas tu tem palavra, sabe, tu tem palavra de ensino e o Senhor vai te usar nesse lugar. E o lugar que o Senhor mais começou a me usar não foi aqui. Foi aconselhando as mulheres lá naquelas salas lá de cima. O Senhor começou a trazer mulheres e mulheres e mulheres. Hoje, inclusive, eu nem dou conta das agendas assim, mas eu comecei a ouvir o coração das mulheres. Mulheres traídas. Mulheres abandonadas. Mulheres e mulheres e mulheres. Mulheres que Deus chama. Mulheres que Deus fala, pastor, o Senhor está me chamando e eu não sei o que fazer. Eu falava, eu também não sabia. Pastor, eu tenho uma paixão por Cristo, mas eu não sei. Mas eu falava, eu também não sei, eu também não sabia. E Deus começou a trazer. E hoje, quando eu estava ajoelhada ali e vendo o que está acontecendo aqui, Deus falou para mim, hoje se cumpre a palavra do desenho das mulheres. O Senhor falava isso no meu coração, hoje a palavra que eu te dei há 7 anos atrás está se cumprindo. Sabe, queridos, as pessoas falam assim muito para mim, pastora, tu é muito espontânea. Depois onde até a Lu Alone estava aqui, que ela disse que o namorado dela, ai, mandou ela fechar o olho e ela disse, aí eu ainda falei, gente, eu ia dar um beijo no cara. E depois eu falei, meu Deus, falei demais. Ela bem espiritual contando, porque ela disse que o namorado dela falou assim, fecha o olho. E ela falou, ah, ele vai me dar um beijo. Eu disse, meu Deus, eu já ia querer o beijo. E ele é bem bonito, né, Mi? Vou falar isso agora, ela é bonitão, ele. Ele é um cara bonito, legal. Eu falei, a guria pensando. Eu sou simples, gente, eu sou espontânea, eu sou isso. Mas eu creio que Deus está levantando uma geração de... Tão hoje do fake. Tão pensar em como fazer para ter seguidores, não é, gente? Eu vou pensar no que falar, no que fazer, no que montar, no que para ter seguidores, para aparecer, e Deus hoje está chamando uma geração nesse lugar de essência, sabe, de Esther, que está no trono, mas que ela não está distraída com o palácio. Que quando ela é chamada para a batalha, ela fala, se eu tiver que morrer, eu morrerei. E eu lembro que quando nós assumimos a igreja, e foi a fase mais difícil para mim, porque ali eu vi que eu tive que abrir mão, né? Já estava com a Anne, com os meus dois filhos, tive que abrir mão de tudo, de trabalho, meu marido. E eu lembro que a gente teve uma semana de oração antes de assumir a igreja e eu me joguei no canto aqui. E eu falava para Deus, né? Quantas vezes você briga com Deus? Eu também brigo. E eu chorando e eu falava, eu nunca te pedi isso. E por que que tu me deu? Mas eu falo, Senhor, eu obedeço. O Senhor sabe que eu obedeço. E nessa semana eu falava... Eu já morri para mim mesmo, foi a minha oração. E eu falei, Senhor, aquele que não morrer para si, não vai viver para ti. Teve um momento de oração, gente. O pastor Elton me deu uma palavra que até hoje para mim foi o próprio Espírito falando. A pastora Tânia estava aqui e ela me abraçou. Como quem diz assim, como o próprio Deus dizendo, eu estou cuidando. Aquele abraço de uma pessoa mais madura,
que te passa segurança. Porque às vezes a gente se sente tão fraco, tão pequeno, tão inseguro. E Deus vai trazer uma pessoa bem madura para te abraçar e dizer, eu estou cuidando de você. Eu já passei pelo que você... A pastora Tânia está aqui, não tinha te visto. Todas as vezes que a pastora Tânia, que eu, a maioria das vezes que eu ministro, ela vem lá e ela diz assim, parabéns pela palavra, foi uma bênção, ou tocou o meu coração. Mas seja sempre humilde. Ela já falou isso acho que mais de 1000 vezes para mim. Ela vem e ela olha e ela diz, seja sempre humilde. Deus está trazendo pessoas, Deus vai trazer pessoas que vêm e te colocam no lugar. E são pessoas certas. Pessoas maduras que te acolhem. Ei, você não está sozinha. Você não está sozinha. Sabe, essa conferência é para te lançar. É para te enviar. É para te curar, é para te libertar. Mas para que você não viva de conferência em conferência. Eu falo, Senhor, eu não quero fazer uma conferência para ajuntamento, eu não quero fazer uma conferência para UE, eu quero fazer uma conferência para envio. Para envio. Às vezes eu falo para as minhas discípulas, eu quero que vocês sejam maiores do que eu. Porque o Senhor precisa de você, do seu jeito, da sua maneira, das suas habilidades, dos seus talentos, aquilo que você carrega. Aquilo que você carrega é único. Você não é como a pessoa que está do seu lado. Ela é maravilhosa, a pessoa que está do seu lado. Mas você não é como ela e ela não é como você. Por quê? Porque Deus precisa de você. E às vezes a gente se sente bem pequenininha. A gente não se sente que não é vista, que ninguém está me vendo. Ei, mas o Senhor está te vendo. E Esther estava lá quietinha na dela e Deus estava dizendo, ah, Esther, eu tenho algo para ti. Calma. Calma, Esther, está vindo o que eu tenho para ti. Calma, Esther, eu vou te tirar da tua casa, eu vou te botar no harém, mas calma, Esther, o harém ainda não é o teu lugar. Eu estou te enviando, mas esse lugar é um lugar que você vai ser usada como voz de Deus na geração. Nós precisamos de mulheres posicionadas no lugar que Deus fez desde o início da criação. Mulheres que não têm problema em dizer, eu obedeço meu marido. Gente, eu obedeço meu marido. Sabe, eu fiz essa conferência, mas o sim e o não vinha dele. Eu falava sim e ok. Eu obedeço meu marido, eu amo os meus filhos. O meu primeiro lugar é o meu casamento e é a minha maternidade. Depois é o meu ministério, depois é o meu trabalho. Mulheres que amam a casa, mulheres que amam a família. E sim, você pode ser uma profissional, como a mulher de Provérbios 31, que trabalhava, que era uma empreendedora, que era criativa. Deus está levantando essas mulheres, mas mulheres posicionadas dentro dos seus lares. As mulheres do mundo estão precisando de influenciadoras. Tem gente que fala assim, ó, eu não gostava, por exemplo, gente, de Instagram. Meu Instagram era... Como é que se chama? Fechado lá? Privado. Meu Instagram era privado. Eu não gostava de expor nada. Um dia Deus falou para mim, abra o teu Instagram e comece a compartilhar a palavra naquele lugar. Simples. Sabe por que eu estou falando isso para você? Porque a gente começa a falar assim, ai, isso eu não gosto. Eu listaria uma coisa para vocês que eu também não gosto. Mas o meu sim, Senhor, vem antes das minhas vontades. Nós poderíamos perguntar para Esther, e daí Esther, gostou de ficar no harém? Tendo que mudar toda a sua rotina, seu jeito de comer, seu jeito de falar, até gostou, Esther? Tem coisas que a gente vai ter que abrir mão para obedecer o lugar que Deus está nos enviando. E quem sabe isso vai custar choro. Quem sabe isso vai exigir de nós um abrir mão de muitas coisas, muitas renúncias. Todas as vezes que eu renuncio a algo, eu falo, ai Senhor, gente, renunciar é bom? Dói, não dói? Sim ou não? Sim. Mas depois, o fruto da renúncia, a semente da renúncia, ela vem numa colheita tão abundante, tão abundante, tão abundante, tão abundante. Muitas mulheres querem colher frutos, mas nunca renunciaram nada.
O lugar da renúncia é o lugar de maior tratamento. O Senhor está te chamando para renunciar os seus medos. Por que que você tem medo de vir à igreja? Por que que você tem medo de congregar? Por que que você tem medo de fazer parte? Por que que você tem medo do seu chamado? O Senhor disse: filha, volte para o lugar que eu te chamei. Volte para o lugar que eu te chamei. Vamos nos colocar de pé nessa noite, eu quero orar por você. Quem sabe não foi por um tempo como esse que o Senhor te levantou. A Gabi pode subir? Ela tá ali, Rafa, vê se ela pode subir. O Senhor te chamou por um tempo como esse. O Senhor te chamou por um tempo como esse. Você é uma libertadora para esse tempo. Você pode levantar a sua mão e falar: Senhor, eu estou na tua presença. Eu estou na tua presença. Eu sei que tem mulheres aqui que o seu coração está queimando. O seu coração está queimando. Você sabe que o Senhor tem te chamado. E eu sei que você tem medo. E eu sei que as nossas renúncias, elas são incertezas. Elas são incertezas, eu sei. Mas quando nós estamos com o Senhor, gente, já deu tudo certo. Quando nós estamos com o Senhor, já deu tudo certo. Levante a sua mão e comece a orar. E comece a clamar pela presença do Senhor, porque Ele está aqui. Essa é uma noite de envio. E eu sei que você veio nesse lugar para ver o Senhor. Eu sei que você veio nesse lugar para falar com Ele. Porque, gente, nós recebemos tudo, é do Senhor. Quantas vezes nós procuramos em tantos lugares ou em pessoas aquilo que só o Senhor pode nos dar. E nessa noite o Senhor falou: filha, você veio aqui. Porque eu te trouxe nessa noite. Foi eu que te trouxe, eu sei dos seus medos e das suas inseguranças. Eu sei da sua vontade de dizer não. Eu sei da sua vontade de dizer: Senhor, por que eu me sinto tão fraca, eu me sinto tão pequena? Oh Senhor, vem nessa noite e fala ao nosso coração. Enche o nosso coração da tua presença. Da tua presença, da tua presença. Como nós nos encontramos contigo pela primeira vez, naquele primeiro amor. Na nossa inocência. Oh Senhor, vem e derrama a tua glória, derrama da tua presença, com o nosso coração aberto para receber de ti. Comece a orar, levante a sua voz e comece a orar. Levante a sua voz e comece a orar. Senhor, nós derramamos nosso coração na tua presença. Oh Senhor, nós derramamos nosso coração na tua presença. Luto contra vozes que me dizem que eu não sou capaz. Vem, Senhor, com a tua presença nesse lugar. Vem, Jesus. Contra vozes que me dizem que eu não vou chegar. Sim, Senhor. Cante pra Ele, fale. Meus altos e baixos nunca vão medir o meu valor. A tua voz me lembra e me diz que realmente sou. Sem que eu me sinta assim, diz que forte sou quando há fraqueza em mim, e que seguro estou. Bem, se frágil eu me senti, que não estou só, pois eu pertenço a ti. Ele te levanta nessa noite. Eu creio sim. No que diz sobre mim, eu creio no que o Senhor diz sobre mim. Tudo.
Tudo que me importa agora é o que tua voz me diz. A minha identidade e valor só encontro em ti. Eu me senti que não estou só, pois eu pertenço a ti. Aleluia. Eu creio sim, eu creio sim no que diz sobre mim. Aleluia. Tudo que eu tenho rendo aos teus pés. Declare, declare. Mais ninguém. Declare, declare, fale. Ai, eu amo essa frase. Te dei meus fracassos e as vitórias. Te darei também. Oh, diz que amado sou, sem que eu me sinta assim. Diz que forte sou quando há fraqueza em mim, e que seguro estou se frágil eu me senti. Eu nunca estive só, pois eu pertenço a ti. Diga, eu creio sim, eu creio sim no que diz sobre mim. Eu quero convidar você a vir aqui à frente. Se você sente que você está vivendo essa nova estação do Senhor, você sente chamada por Deus e você diz: ah, Senhor, eu já não dei o suficiente, né, Ângela? Eu já acho que eu já dei tanto, mas o Senhor está me pedindo mais. E o Senhor te chama, e o Senhor te chama, vem. De repente você se sente tão fraca, tão fraca, tão pequena. E o Senhor disse: são essas. Você se sente fraca e pequena, filha, mas a força vem de mim. A glória é minha, o poder é meu. Ei, não é sobre o que você carrega, mas é sobre o que o Espírito está derramando sobre a sua vida. Tem pessoas precisando daquilo que você carrega. Vai espalhando aqui, vai espalhando. Há um mover de Deus, há um mover de liberdade nesse lugar. Seja ministrada pelo Senhor, seja ministrada pelo Senhor, Ele está aqui. E é assim, nessa simplicidade, nesse coração rendido, que o Espírito Santo tem liberdade. Senhor, naquilo que nós não sabemos, o Senhor nos ensina. Nós não sabemos todas as coisas, e é por isso que estamos aqui diante da Tua presença e rendidas. Para que o Senhor levante mulheres com essência, mulheres com essência. Mulheres que são voz na nossa geração. Mulher, você é diferente. Às vezes você olha no espelho, tem mulheres que dizem assim: mas eu sou tão diferente. Deus disse: mas são essas que eu estou precisando. Esther não era para estar naquele lugar, ela era uma estrangeira, ela era uma órfã. Ai, não é sobre o dinheiro que você tem na conta, não é o seu sobrenome, não é o seu diploma, não é. Tem mulheres aqui que estão esperando o dia que eu fizer tal coisa. Querida, se eu esperasse ser perfeita, eu estaria até hoje sentada no sofá da minha sala. Mas o Espírito Santo te chama para algo novo.
mas esse algo novo vai ser fora, vai ser disruptivo, vai ser fora daquilo que você está imaginando e pensando. Seja ministrada pelo Senhor. Eu sei que estás comigo. Eu sei que estás comigo. Eu sei que não me deixas sozinho em minhas lutas. Eu sei que vens agora pra gravar em meu coração que tu és meu. Eu sei que estás comigo. Eu sei que estás comigo. Eu sei que não me deixa sozinho. Jesus, levante a sua mão para o alto. Senhor, abençoe cada mulher que está aqui. Eu sei que o Senhor está vendo cada coração. O Senhor sabe todas as coisas. O Senhor dá nome às estrelas. Não caiu uma folha de uma árvore sem a sua permissão, Senhor. Ei, mulher, quem sabe não foi para um tempo como esse que eu te coloquei nessa posição? Quem sabe não foi para um lugar como esse, para um tempo como esse, que eu dei tudo que dei a você? Preste atenção naquilo que o Senhor te deu e o que Ele já está fazendo através da sua vida. Aleluia, Senhor, nós te agradecemos por essa noite. Te agradecemos por esse tempo. Te agradecemos pela vida da Gabi, que tem sido uma adoradora na nossa geração. Oramos por ela, pela sua banda. Que o Senhor renove suas forças. Que te faça uma gigante. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Queridas, nos vemos amanhã. Às 18 horas. Chegue às 18 horas, porque a Karen Cardim vai ministrar às 18 horas, no primeiro período. Vem de tênis, vem bem confortável, porque amanhã vai ser tremendo. Então, deixe tudo preparado e venha para as 18 horas, para a gente fazer um encerramento bem lindo, bem poderoso. Quem já está sentindo o que o Senhor está fazendo nesses dias? Às vezes Deus me mostra algumas coisas. E eu falo, Senhor, eu tenho medo das coisas que o Senhor me mostra. E eu sei que algumas mulheres aqui, eu quero encerrar dizendo isso. Eu sei que para algumas mulheres Deus tem mostrado
algumas coisas para você e você tem esse mesmo medo que eu tenho. Medo do passo que você está dando. Tem alguém que tem isso? Sabe, Deus, é como se você fizesse assim, meio que no escuro, e você falava: ai, meu Deus, onde eu vou pisar? Onde eu vou pisar? E eu tenho essa sensação nesses próximos dias do que o Senhor está fazendo aqui. Deus está dizendo para mim: você está dando um passo. E eu falo: Senhor, eu tenho medo de onde eu vou pisar. Algumas mulheres, Deus está fazendo isso. Deus está largando seus passos. Eu sei que você está com medo onde você vai pisar, mas Deus está dizendo: ei, sou eu que estou colocando o chão. Para essas mulheres, sou eu que estou colocando o chão, diz o Senhor. Não tenha medo. Não tenha medo. O Senhor é conosco. Ele nunca perde uma batalha. Amém? Levante essa mão para o alto. Obrigada, Senhor, por essa noite. Obrigada pela Tua glória, pela Tua presença. Obrigada porque o Senhor está aqui conosco. O Senhor tem misericórdia de nós. Obrigada pelo Teu amor. Obrigada pela Tua infinita misericórdia e presença sobre nossas vidas. Eu oro por cada mulher, para que volte para suas casas em segurança. Que volte para suas casas em segurança. E lá elas sejam construídas por Ti. Em nome de Jesus, beijo no coração. Nos vemos amanhã às 18, amém? Glória a Deus. Oh Deus, eu vim aqui só para Te dizer que a minha esperança está em Ti. Eu não tenho nada. Coração cansado de...